passageiros. Boa tarde. Este trem tem como destino a estação Estudantes. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. This train goes to Estudantes Station. CPTM wishes you a good journey. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Some seats are checked for preferred passengers. Please respect their rights. Estação. Station. Dono Jalete Neto. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit the train through the left side of the train. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Avoid accidents. Do not enter and do not leave the train after the sign of closing doors. Thank you.
estação. Station. Ferraz de Vasconcelos. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit the train through the left side of the train. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. When on boarding, mind the gap between the train and platform.